Boa tarde, meus fãs, meus amigos. Aqui fala o Moreno Maia, na outra ponta do telefone. Não, eu quero tocar Saudade de Ouro Preto, porque uma pessoa, ou deve ser surdo, não entende de música, o negócio dele é pegar uma enxada, arrancar umas minhocas e pescar. Porque qualquer avalso de Saudade de Ouro Preto, se ele não sabe, aí não tive coragem de se identificar, dizer o nome, nada. Só falou assim, Moreno Maia tocou Saudade de Ouro Preto e não, eu não entendi coisa nenhuma. Então ele já se contradisse, porque a Saudade de Ouro Preto, se ele não sabe, foi a primeira valsa brasileira gravada no Brasil por Antenógenes Silva, acordeonista. Então, vou tocar, vou simplificar bem ela, ver se essa anta entende. Ou então, não fala mais de música e trata de pegar uma enxada e capinar um mato lá, caçar, pescar, que de música não entende foi nada. Vou começar. Especialmente oferecido para essa pessoa que disse que não entendeu nada, se ele mesmo falou, Moreno Maia tocou Saudades de Ouro Preto e eu não entendi, foi nada. Então eu já caí em contradição em falar o nome da música. Como é que ele falou Saudades de Ouro Preto e não entendeu nada? Tá, especialmente toquei para ele, para ninguém mais. A boneca se sentir endeusada, eu também não queria se meter em música se ele não é do ramo. Desculpa, eu sou meio pavio curto, mas quem é que manda o cara se meter onde não é chamado? Pô, a gente leva 80 e tantos anos para aprender instrumento. Pra depois vir um pangaré aí dizer eu não entendi, foi nada, e falou no nome da música. Então aí ele já assinou a sentença.
de burrice. Um abraço, desculpe meus amigos ouvintes, que eles sempre me respeitaram, eu respeitei eles. Mas esse pangaré não se meta mais, não é chamado. Obrigado, gente. Um beijo para todo mundo.